ali. Mas é futuro. Obrigado, futuro. O curso aí de reciclagem dos mototaxistas Floriano Piauí. Habilidade aí dos mototaxistas. No parque de exposição de Floriano. Olha. É bacana. Tá tudo limpo, Nonato. Tá tudo limpo. Tá tudo limpo. Bota a bota perfeita do ladinho aí, ó. Tô todo junto aí pra nós tirar uma foto. Tirei